Boa tarde, galerinha do YouTube. Estamos de volta hoje, dia 5 de janeiro de 2016. Pois é, pessoal, acabaram minhas férias e estamos iniciando mais um ano. Gravei um vídeo hoje de manhã, mas era na hora da correria, acabou ficando ruim. Então não vou postar, vou postar esse aqui, se ficar bom. Tudo bem, galera? Então é isso. Meu nome é Rodrigo. Pra quem tá chegando agora no canal, eu sou Rodrigo Papai, motovlogger. Sou técnico de segurança do trabalho e filmo, faço vlog pra filmar o meu dia a dia de trabalho, minhas correrias. Não só na moto eu vou filmar, como eu já deixei bem claro desde o início, né? Vou filmar na moto, vou filmar em casa, no carro, aonde eu achar legal fazer as filmagens, o que eu achar legal de mostrar. Que a vida não é só motoca, né, gente? Então tem muita coisa legal pra gente estar mostrando. E o que eu achar legal eu vou colocar no canal. Se eu achar que vai ficar bacana, eu vou colocar no canal, né? Então eu trabalho na indústria da construção civil. Pra quem não me conhece, cuido de 3 canteiros de obra. Não são muito grandes. Faço a gestão de segurança nos 3. Hoje à tarde eu vou me despedir do meu irmão. Tirei a tarde de folga. Vou me despedir dele porque ele tá indo embora. Tiagão, voltando pra Cuiabá. Eu vou lá me despedir dele porque eu fico um ano sem ver ele depois, né? Hoje é dia de chuva. Só que agora tá caindo umas gotinhas de nada. Acho que vai dar pra filmar tranquilamente. Acabei saindo do trabalho, acabei saindo de capa, mas agora já tô sem. Tranquilo. E é isso, galera. Então nosso canal vai ser esse ano, vai ser mais tranquilo, com vídeos mais bem feitos, com uma qualidade um pouco melhor também, porque cada vez eu tô aprendendo a mexer mais no equipamento que eu tenho, apesar de não ser uma câmera uma GoPro, né? Apesar de ser um smartphone com uma lente fish eyes. Para quem tem alguma dúvida, para quem tem interesse em fazer um vlog desse tipo, também é uma boa, viu? Tô fazendo um teste e tem dado muito certo. A única diferença de você filmar com smartphone é que as pessoas na rua ficam olhando pra você como se você fosse um louco. Pensei que hoje não ia estar tanto trânsito porque são férias escolares, mas tô vendo que não é bem assim. Tá bem puxado hoje, não é? Pois é. Tenho pensado muito ultimamente como será o nosso ano, como vai ser o ano de 2016. Aqui em Campo Grande, ruim de você ser um motovlogger é que tem muito semáforo. Não dá pra ficar falando muito. Mas a gente pensa, a gente faz uma projeção de como vai ser esse ano, né? O 2015 foi um ano difícil, apesar de a gente ter. Eu, por exemplo, tive várias coisas que eu consegui conquistar, mas foi um ano difícil, né? Pra todo mundo. Há rumores de que 2016 será muito difícil, mas expectativas, esperança nós temos, né? Eu fico pensando, o que será que vai acontecer? Será que a gente vai conseguir? Eu tenho um planejamento pra mim esse ano de não ser tão absorcivo, não deixar a energia negativa tomar conta da minha cabeça, do meu espírito. Eu sou uma pessoa que ouve muito os outros e as pessoas às vezes descarregam tudo que eles têm de ruim em mim e vão embora, né? Isso tem afetado muito o meu sono. Eu convivo muito com muitas pessoas, né? Pessoas com muitos problemas.
me afetado bastante. Vou ver se eu consigo controlar um pouco isso. Não é legal, né? Passar esse cara, porque um ônibus andando desse lado, ele acha que é carrinho, né? Ele acha que tá de Celta, velho. Eu já sei ver uma coisa dessa. Motoca confortável. Pra quem tá querendo comprar uma Factor, vou te falar uma coisa, viu? Que motoca confortável. Recomendo. Recomendo muito. Então é isso, pessoal. Eu tenho muitos projetos pro canal esse ano. Só que eu vou fazer vídeos mais simples. O dia a dia meu é de correria, levar a EPI de uma obra para outra, né? Fazer um atendimento aqui, ali, levar documento, dar treinamento. De repente eu consigo mesclar um vídeo de treinamento, dos treinamentos que eu dou de segurança do trabalho, NR33, 35, NR18. Para vocês entenderem um pouco melhor da minha atividade. Quem eu sou, o que eu faço. A gente precisa ser sempre inovador naquilo que a gente faz, né? Não é fácil, mas a gente precisa ser. Aqui tem radar. Aliás, Campo Grande só tem duas coisas que você consegue prestar atenção: buraco e radar, né? O trânsito que se foda. Não é assim que funciona? Prestar atenção no trânsito pra quê, velho? Pra cair? Você presta atenção no radar, você cai no buraco. Presta atenção no buraco, é multado no radar. Foca, velho. Aí você presta atenção em tudo e consegue evitar de cair no buraco, consegue evitar multa, e você é multado porque você tá sem cinto na moto, né? Dá pra brincar nesse trânsito, velho. Olha aí. Uma aceleradinha a mais que eu dou, já tem que parar. Passei o fim de ano em casa, velho. Minhas férias foram em casa. Ah, foi ruim? Não, não foi. Fiquei com a minha filhinha, descansei, brinquei com ela. Montei a minha piscina de plástico. Minha churrasqueirinha de tijolo. Fiquei em casa jogando videogame. Peguei meu computador, botei um monte de jogo nele. Fiquei em casa descansando, coçando o saco. Minha esposa trabalhou alguns dias, né? Outros não. Isso. Vai, tia. Vai. Não precisa dar seta, não precisa olhar o retrovisor, não precisa de nada, né? Cara, ainda pior de tudo, se eu falar pra vocês, vocês não acreditam. Eu imaginei que ela fosse fazer isso. Eu imaginei. Eu ando, quando eu vejo uma pessoa parada atrás de ônibus,
Eu já imagino o que a pessoa vai fazer. Porque você precisa ser assim, senão. Se você não imaginar, a pessoa faz sem você imaginar, e aí é pior. Esse fim de ano foi pra descansar mesmo. Então não deu pra, não viajei, não. E vocês podem ver que os últimos vídeos foram em casa, né? É que eu falei pra vocês, eu vou filmar onde eu vou fazer meus vídeos, onde for necessário, né? Onde for. Tanto é que no último vídeo eu mostrei um jogo de computador que eu jogo, que é o GTA Revolution, que é antigo. Mas os jogos, eu gosto muito de jogos antigos para computador. Eu jogo online só simulador de automobilismo, né? Fora disso eu sou um cara meio solitário nos games. Porque eu não gosto de ficar gastando muito dinheiro com o jogo. Então eu gosto de curtir aqueles joguinhos que eu já tenho. Até porque eu não tenho tido nos últimos anos tempo pra zerar os meus jogos. Então mesmo os jogos mais antigos que eu tinha, antes de virar pai, né, eu não zerei até hoje. E tem jogos, aliás, tem jogos mais antigos ainda disso que eu não consegui zerar até hoje. Pra mim são novidade ainda. Por exemplo, Far Cry 1 e 2, não zerei até hoje. Até hoje não sei o que se passa no jogo. Não sei o que acontece. Quake 4. Quake 4, velho. Até hoje não zerei. Call of Duty não zerei nenhum. Tem alguns que eu nem tenho. Eu sei que eles não são mais novidade, mas eu não tô nem aí para novidade. Tô a fim de curtir o joguinho, sendo ele novidade ou não. Eu vou encerrar a filmagem por aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Eu vou mostrar alguns jogos para vocês depois, ok?